E aí, Itália, lindos e lindos. Hoje eu inventei de fazer aqui um slime, né? E assim, tá dando certo. Calma aí, tá dando certo. Gente, minha mãe tá gravando aí e ó, tá dando mais certo do que errado, né? Ó. Gente, ela já tá fazendo aquele barulhinho de, né? Que a slime já tá ficando boa, né? E só disso, eu sei o meu caderno, porque eu fiz com papel e eu cortei com a tesoura. A cola, gente, eu sei uma cola maior que a do meu pai. Mas essa aqui eu coloquei corante. Qual corante eu sei? Gente, na parte 2 que já acabou.